E aí galera, Tubarão na área, trazendo vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark World. O vídeo de hoje tá monstro. Nós vamos com a nossa baleia assassina aqui nesses 4 eventos aí. Vamos com tudo, galera, que eu preciso jogar ela pro nível máximo. Ela tá no nível 27, nós vamos agora com tudo aqui. Vamos apertar um play. E outra coisa, postei um vídeo ontem sensacional de como conseguir joias grátis, gemas grátis no jogo. Então se você não assistiu, assiste aí embaixo. Vou deixar o link na descrição porque o YouTube não notificou vocês. E o vídeo tá muito fraco, galera. Tá muito fraco e é uma dica fenomenal mesmo, beleza? E outra coisa, se inscreve no canal se você não é inscrito. Compartilha e dá o like, galera. Compartilha e dá o like, beleza? Show de bola. Eu dei uma equipada aqui com Trevor, com Megalodontezinho, né, rapaziada? E com aquela Lulinha pra poder ajudar aqui a consumir as paradas ali, beleza? A gente tem que sobreviver e percorrer o máximo possível aqui, tá? É, pontuação, na verdade, né? Fazer o maior número de pontuação aqui, na verdade. Essa parada de armadilha aqui, eu não sei como é que funciona, tá? Não sei como é que funciona mesmo. Nunca utilizei, beleza? E eu tenho que utilizar a armadilha aqui. Tá pedindo pra utilizar a armadilha aqui. Vambora, vambora. Pega aí, ó. Boa, já explodi aqui, ó. Febre de ouro aqui, beleza? Show de bola. Vambora aqui, tuba. Vambora aqui por baixo aqui. Que a baleia assassina é bolada. Ela é rápida demais, tá, galera? Ela é rápida demais aí, beleza? Show de bola. Pega aí, ó. Boa, pega aí, Lula. Pega as paradinhas aí, ó. Caraca, não peguei. Ah, boa, garota. Boa. Nossa Lulinha sinistra, rapaziada. Nossa Lulinha sinistra. Beleza, explode tudo aí. Vambora, vamos consumindo as paradinhas todinha aqui, porque o couro vai comer, rapaz. A baleia assassina, malandro. Parceiro. Febre de ouro aí, galera. Febre de ouro aí. Vambora, vambora, vambora. Sobe, tuba, sobe, tuba. Deixei aquele... Deixei ele passar, né, rapaziada? Deixei ele passar. Mas vamos que vamos. Opa, vi uma paradinha aqui brilhando aqui em cima. Ah, tem os peixinhos ali, ó. Ela tá boquinha miúda, não tá, rapaziada? Ela não tá boquinha miúda? Pega ele aí, ó. Ela tá grande, malandro. Ela tá grande perto do tubarão branco, hein? Ela tá muito grande perto do tubarão branco. Beleza, show, show. Já trituramos geral. Não deixamos nem ela soltar o pum dela, é, malandro. Não deixamos nem soltar o pum. Boa, garota. Isso aí, ó. Desce aí, tuba. Sabia que aqui tinha um caixote, cara. Sabia. Vambora. Pega tudo aqui no miúdo. No sapato. Vambora. Nossa missão aqui, ó. Pega, irmã, pega, irmã. Nossa missão. Opa, geminha aqui pra gente. Show. Vambora aqui, ó. Vamos até o final. A parada aqui é pontuação, galera. Pontuação. E o tempo que a gente fica aqui nadando, né? Percorrendo, então. A gente tem que ir de ponta a ponta aqui. Vai ser a nossa estratégia, beleza? Braço tá coçando aqui, galera. Que isso? Na hora da gravação... Opa, caindo um bombom aqui. Mas também já peguei os tubarão branco aqui, né? Pra poder ajudar. Boa, Trevor. Boa, garoto. Você tá mito. Isso aí, parceiro. Boa. Caraca, explodi geral aqui, mano. Caí geral aqui na bomba aqui, ó. Beleza, essas bombinhas aqui a gente sapeca mesmo com força. Vambora aqui, ó. Boa, febre de ouro aqui, rapaziada. Olha lá o avião, olha lá o avião, galera. Olha lá, cadê o helicóptero? Pô, pensei que ia ter um helicóptero aqui, ó. Joiazinha pra gente. Beleza, peguei tudo aqui, ó. Sapequei legal aqui, ó. Vambora, Trevo, destrói elas, Trevo. Tem que destruir, parceiro. É porque a gente tem que ir e voltar, né? Essa é a estratégia, tá? Pra utilizar o Trevo da melhor forma possível, tem que ir e voltar. Cair, pega, não bate nas bombas, tá? Isso aí, garoto, isso aí, ó. Opa, agora foi eu que bati, não deu, não vi, né? Quando a gente vê é de boa, quando a gente não vê, né? Vambora. Ih, moleque, estamos triturando, cara. Estamos triturando aqui tudo. Tudo mesmo, por isso que, ó, esses mapas fechadinhos assim, não adianta você ficar acelerando, cara. Se você ficar acelerando, vai dar ruim. Vambora, febre de ouro aí, ó. Ih, moleque. Pegando geral, malandro. Pegando geral mesmo aqui, ó. Vambora, desce aí, tuba, desce aí, ó. Pega esse baleão aí, ó. Trituramos aqui, ó. Cadê, Trevo? Pô, demorou, hein, Trevo? Pega ali, ó. Isso aí, ó. Boa, outra letra aqui, rapaziada. Outra gema aqui, ó. Vi gema aqui. Peguei, show, show de bola. Passa aí. Vambora. Desce, tuba. Desce aqui, ó, isso aí, ó. Mega febre, rapaziada. Mega febre, ninguém merecia dar mega febre. Ainda mais esse setor aqui boladão. Já destruímos com força, malandro. Boa, garoto.
Ah, moleque, o bichinho tá insano, cara. Tá insano mesmo. Lembra que você vai pegar eles aqui, ó. Ah, pegamos. Beleza. Mas pelo menos pegamos aqui a febre de ouro aqui deles aqui, ó. Boa, isso aí, ó. Cinco. Caraca, tô mandando muito bem, cara. Tô mandando muito bem aqui. Beleza, vamos descer aqui, ó. Beleza, tem um baú aqui, ó. Sempre tem. Quando não tem num lado, tem no outro. Vambora. Pega aqui, ó. Ih, rapaz, nossa vida já tá indo pro beleléu. Tem que tomar cuidado, Tuba. Tem que tomar cuidado aí. Pra não morrer de bobeira. Beleza, esvazia aí, ó. Ela é muito rápida, cara. Ela é muito rápida. Vambora, Tuba. Vambora. Ih, moleque. Beleza, passando essas paradas aqui é perigoso demais, cara. Pega aí o tubarão branco aí, ó. Outra febre de ouro aí pra gente aí, ó. Beleza, beleza, beleza. Desce aí, Tuba. Febre de ouro pode destruir aquelas paradas ali que... É até bom, né, cara? É até bom, porque depois ela fica ali com a gente voltando ali. Caraca, cardumizão boladão agora que nós pegamos aqui, hein? Que isso, ela vem até a mensagem dos cardumes completos que nós pegamos. Beleza, show. Passei igual uma flecha aqui, hein? Passei igual uma flecha. Eu vi joia aqui? Não vi joia aqui, não. Ah, Tuba. Não pode, vi joia, show. Isso aí, ó. Ih, rapaz, vamos morrer, hein? Passei, atravessei. Não tinha essa travessia aqui antigamente, não, rapaziada. Não tinha, não. Foi depois que eu voltei a jogar que melhorou essa parada aí, hein? Boa. Come aí, Tuba. Come aí que a gente tá morrendo. A gente tá morrendo aí, parceiro. Ih. Ah, moleque, peguei tudo. Peguei tudo aqui, ó. Febre de ouro aqui, ó. Pega aí, ó. Pega os passarinhos todinho aí, ó, mano. Pega os passarinhos todinho aí. Que aqui a gente... Caraca, trituramos, cara. Trituramos geral mesmo. Beleza, show de bola. Dessa aí, ó, peguei aqui, ó. Tá maneiro. Opa, que já era pra ter mais peixe aqui, não era não, rapaziada? Já tem mó tempão que eu passei aqui, hein. Tem mó tempão que eu passei aqui, hein. Vamos passar lá, galera, vamos passar lá. Olha isso, parceiro. Que isso, moleque. Golpe mortal. Aqui não tem nada, tá? Maneiro, show. Vambora, desce aqui, Tuba. Cara, ela é muito rápida, mano. Daí, faz até um golfinho, mano. Beleza. Tem que comer, Tuba. Tem que comer, senão vai morrer. Cadê o tubarão que fica aqui, galera? Cadê o tubarão que fica aqui? Pega aí, ó. Vambora, vamos. Ah, peguei o megalodon, rapaziada. Salvou a nossa vida. Encheu tudo ali, hein. Encheu tudo ali, beleza. Show de bola. Opa, joia. Que bonito aqui, rapaziada. Que bonito, ó, o tubarão branco tá aqui, ó. Vamos descendo, vamos descendo, Tuba. Vamos descendo sem freio. Sem freio, porque ela é brava, malandro. Ela é brabinha. Ela é brabinha aqui, ó. Show. Já limpamos geral aqui, ó. Febre de ouro aqui, ó. Cadê? Cadê eles? Cadê eles, beleza? Show. Pega aí, ó. Boa, moleque. Pô, pensei que a Lula tinha pego, hein. Vambora, vambora, vambora. Ih, moleque, pega tudo. Tamo morrendo, galera, tamo morrendo. Não acredito nisso, moleque. Não acredito nisso, Trevo. Que a gente vai morrer aqui, Trevo. Rapaz. Vamos ver como é que ficou essa brincadeira aqui, hein. Vamos ver como é que ficou. Não usei a armadilha, tá vendo? Até esqueci. Ó, 12 de ouro aí, ó. 7 milhões ali, ó. Um total obtido, nosso recorde é 15 milhões. Vamos ver aqui, rapaziada. Então, estamos aqui. Vamos ver como é que ficou nossa brincadeira aqui, ó. Maior pontuação aqui eu não utilizei, né, cara? Vamos ver pra cá dos líderes aí, ó. Vamos lá, ó. É, até que tomo bem, né? Ah, mas acho que é só colocar aquela parada ali e já tá bom, né? Tomo bem aqui, ó. Beleza. Mil e... Tomo 53 mil ali. A premiação aí, ó, é ouro. Ouro não tem, não sou muito afim de ouro. Vamos ver aqui, ó, galera. Agora são joias, tá, galera? São joias. O primeiro ganha 200 joias. Caraca, aí, ó. Toma aqui, ó. Tamo bem aqui, hein, rapaziada. Beleza, mil e pouco. Premiação aqui, ó. Boa. Não tá aparecendo porcentagem ali. Era pra aparecer o percentual, né? Ficava mais fácil pra gente poder ver, hein. Vamos ver aqui, ó. Aqui ouro de novo. Ouro não me interessa, tá? Nem vou ver. Ouro não me interessa. Vamos ver aqui. Aqui deve ser o quê? Aqui é tempo, né, galera? Aqui é tempo. Então, rapaziada, o vídeo de hoje é isso daí. Espero que vocês tenham gostado. Beleza? Tamo junto. Abração. Fui!